Alô? Alô, Graça Massafera? Isso, não? Ah, não. Graça Massafera? Oh, I'm sorry, I don't... Você sabe o número dela, não? Conhece alguém que tem, assim, sei lá, vó dela, mãe, tia? Não? Você conhece alguém em Paraná, não? Vivo sempre. Use muito, pague pouco. Ligue asterisco 9003 e cadastre-se. Alô, Grazi? É ela? Caraca!